Comprei esse espremedor de batata. Eu acho que ele custou 2 euros. Bom dia, gente. Realidade nua e crua. Então, eu peguei esse aqui, esse cheiro de visita também. Eu cheguei e me chamo Leonardo. Olha que bonitinho. Eita, você! Vocês vão falar, Jay, o que é isso? Gente, é uma capa de chuva super estilosa. Agora nós vamos girar o macarrão aqui. Eu e minha irmã, pra nós, tá? Magrinha. Essa blusa bem estilosa, bem fashionista. Ante auguria. Tá vendo? Essas duas colmeias, eu acho muito funcional isso aqui. Boa noite, gente. Boa noite. A gente tá indo no restaurante nosso preferido lá em Bordigueira Chiluí. A gente tá indo levar minha irmã pra conhecer. E ela vai embora já semana que vem. Ai, gente, que ruim. Eu tô com esse lookinho aqui, gente, ó. E a gente deixou o Léo com a minha sogra, porque a gente vai comer e voltar. Não vai demorar muito, não, porque lá é fechado e o restaurante não é muito grande. Ele é um pouco menorzinho, então a gente ficou com um pouquinho de medo. E tadinho, já tá dormindo. Assim, meu coração fica na mão, que eu levaria ele pra todos os lugares. Mas a gente acha melhor assim. Então ele vai ficar com a minha sogra, já tá até dormindo agora, tadinho. E a gente achou que não é o caso de levar ele e tal. Deixei tudo pronto pra madeira, tudo. E é isso. Onde estou, gente? Nossa, tá hora de preferido, né? Estamos com fome. Ah, Léo. Olha eu e minha irmã, como é que ela está? Magrinha. Eu tô magrinha, gente. Tô podendo comer, porque eu tô magérrima. Olha que delícia. Boa tarde, gente. Tô dando mamadeira pro Léo. Eu sempre dou o peito primeiro, depois a mamadeira, porque só meu peito pra ele não basta. E a amamentação dele é mista, né? E hoje, gente, é 25 de abril aqui na Itália. Hoje é a festa da liberação da Itália. É mêsversário do Léo e aniversário da minha mãe. Olha que data importante. E a gente tava aqui, eu tô de charpa, gente, de furar, porque eu tô com torcicolo, eu não consigo virar meu pescoço pra lá. E tá mamãe. E tava dormindo nós três aqui, eu, marido e Léo, todo mundo dormindo. Tava todo mundo exausto, essa noite a gente dormiu pouco, noite passada também. Com recém-nascido é assim mesmo, né? E a minha irmã foi lá pra Amu ontem, deve estar chegando por aí, porque ela tá indo embora e... Felizmente ela tá indo embora, meu Deus, meu coração até fecha. E ela tá resolvendo umas últimas coisas, né, que ela tinha que resolver. Porque ontem o Léo tava bem assim, tadinho, tava bem enjoadinho, então não dava pra fazer muita coisa com ele, não. A gente saiu pra comer no japonês ontem, mas ele tava bem...
criança, né, gente? Aí hoje ela foi resolver com a Mu. Amanhã, se tiver melhor, eu giro com ela. Porque de carro é bem melhor, né? E eu gravei pra vocês o vídeo aí da nossa mini férias em Veneza. Vocês gostaram muito, vocês gostaram bastante. Gente, e assim, pra quem não entendeu, eu estou no puerpério, né? Porque são 40 dias. Isso eu também não resguardo, como se diz no Brasil. Mas aqui na Itália não tem esse negócio de ficar em casa 40 dias. Aqui, assim que você se sente bem, você já sai, dá a volta. É lógico que você não vai, né, exagerar, né, fazer as coisas que você não pode. Mas você pode sair, viajar, dar a volta. Você não é, ó, não vai ficar dentro de casa 40 dias. Ninguém aqui faz isso. Pra ser sincera com vocês, é que nem existe a palavra resguardo. Não existe aqui isso. A gente, em prática, quando a gente trabalha, a gente pega a licença maternidade. Pera aí, gente. Quando a gente trabalha, a gente pega a licença maternidade por causa do bebê, por causa da cura do bebê. Mas se a mãe estiver bem, principalmente parto normal, né? Depois de 3 dias, assim, você já fica de boa, lógico, né? A gente tem que ter cuidado, mas eu já... Com cuidado, eu já fiz de tudo. Eu já limpei casa, já lavei roupa, já fiz de tudo. E me sinto muito bem, graças a Deus. Ó, acabou de mamar uma preguiça, esperando ele arrotar. E a respeito das cólicas dele, foram mesmo uma semana. Diminuíram bastante. Quando eu falei com vocês que não tem o que fazer, a não ser colocar de barriga pra baixo, tentar acalmar o bebê, né? São palavras do meu médico, gente. Não é nada da minha cabeça, não. E outra coisa também, a respeito da alimentação, vocês me acompanham aqui, vocês sabem que eu como bastante saudável. Então, assim, eu acredito que não era culpa da alimentação mesmo, porque dizem que isso é mito, não sei se é verdade. Mas dizem que isso é mito, essa história da alimentação, que é por causa da alimentação e tal. Mas eu como super saudável, então não acredito que a culpa seja minha, não. E outra coisa, gente, que as pessoas falaram, ah, você já tá saindo com ele, é tão pequenininho. E a resposta é sim, já estamos saindo com ele. Óbvio que tem lugares que a gente não vai, né? Mas em áreas livres, passeios, que a gente foi pra Veneza, a gente foi. E foi super bacana, assim, ele me deu trabalho, a gente perguntou pro pediatra se tinha algum problema. Ele disse que não, que é bom a gente dar uma volta com ele de vez em quando. E eu notei que quando ele fica dentro de casa o dia inteiro, ele fica um pouquinho mais enjoadinho à noite. Quando a gente sai, ele dorme. Pois ele dorme. Então, é uma criança que, um bebê que gosta de sair de casa. Então, e a respeito das vacinas, ele vai fazer a partir do 3º mês. E assim, eu não vou esperar ele fazer, começar as vacinas pra começar a sair com ele. É lógico que tem lugar que a gente não vai, que a gente não é doido. Mas as vacinas vão, ele vai começar a tomar a partir do 3º mês, mas até lá a gente vai sair, pegar um pouco de ar livre. E não tem nenhum problema. Tudo que a gente faz é monitorado por pediatras, médicos. Porque eu e o marido somos dois pais corujas de primeira viagem. E a gente tem muito medo. A gente não é consequente, não, tá? E nem responsável de jeito nenhum. Ó, gente, meu micro-ondas pegou fogo. O marido foi ali comprar outro. Que com a mamadeira, né? Não tem jeito. Tante auguri a te, tante auguri a te, tante auguri nonna Milena, tante auguri a te. Ih, Sofia! Leonardo lá. Sei tímido, Pietro. Ó, gente, eu já mostrei pra vocês algumas vezes essa receita. Vou mostrar de novo aqui, minha irmã quer comer. Ela vai embora amanhã, infelizmente. Aqui eu coloquei alho raladinho, óleo, salmão defumado. Eu cortei ele bem pequenininho. Deixa eu dar uma refogada, ó. Eu mostrei aqui no canal, mas tem gente fazendo agora. Gente, ó, depois que eu refoguei, eu vou colocar um pouquinho de salsinha seca, mas eu vou... Gente, é a gosto, tá? Geralmente eu coloco salsinha congelada. Essa aqui é seca. Um pouquinho de cebolinha seca. E vou colocar também um pouquinho de pimenta do reino. Aí, gente, aqui eu coloquei o creme de leite, ó. E tá pronto. Eu não coloco sal
experimenta, né? Se você quiser colocar, coloca. Eu não coloco porque o salmão, geralmente, qualquer coisa que é defumada, é um pouquinho salgada, né? Então é melhor você experimentar antes. Bom, gente, aí nós pegamos um pouquinho da água, nós fizemos o macarrão e jogamos aqui uma concha, mais ou menos uma concha fina. Agora nós vamos girar o macarrão aqui. Como a noção não é fácil, viu, gente? Me perdoem. Mas vamos tentar. Bom, gente, é isso. Você gira aqui. E é pronto, tá? Vou desligar porque eu tenho que girar com as duas mãos, que eu não consigo com a mão só. Ó, gente, aqui na Itália, quando nasce um bebê, nas casas, nos apartamentos, né, geralmente eles colocam assim no prédio, na entrada da casa. Minha sogra colocou aqui quando o Léo nasceu, ó. Já molhou porque choveu, né? Sou no Arivato e me chamo Leonardo. Eu cheguei e me chamo Leonardo, olha que bonitinho. As pessoas colocam no portão do prédio, olha que bacana. Aí começou que for falar. Bom dia, gente. É realidade nua e crua. Minha irmã foi embora, acabou de ir embora. Bom dia, gente. Bom dia, titias. Bom dia, eu acabei de papar. Acabei de papar. Léo acabou de comer agora, né? De papar. E, gente, a minha irmã foi embora. Já chorei rios e fundos, rios e rios aqui agora. Mas, né, gente, é a vida. Ela veio pra ficar 40 dias. Ficou, o tempo dela venceu. Ela foi embora. Também tem filhos, tem marido. Não deu pra ficar mais. Ontem a gente fez um churrasco aqui em casa. Um churrasco. Comprei uma picanha. Fizemos rostelli, que ela gostou bastante de rostelli, que são espetinhos de carne de carneiro, eu acredito. Então, então ela gostou bastante ontem que eu comprei. Queria filmar pra vocês, ela fez um arroz, um vinagrete, mas antes a gente tava apertada, tinha que fazer a mala dela, a gente rodou o dia inteiro pra comprar as últimas coisas que ela queria levar. E problema com peso de mala, né, porque agora diminuiu muito o peso, mas deu tudo certo, meus sogros foram levar ela no aeroporto, eu queria ir. Mas com o bebê é tão mais, assim, é mais, não é difícil, é mais, né, longa a coisa. Eles partiram muito cedo, então, assim, pra mim ia ficar complicado. Então, agora eu tô aqui com o meu amorzinho, esperando ele arrotar. E é isso, eu chorei, que eu nem queria chorar, que chorei demais. Mas a casa fica vazia, né? Depois eu volto. Ontem eu comprei esse macacãozinho aqui pro Léo, eu tô apaixonada nele, ó. Eu quero usar esse verão, já é maiorzinho, todo de algodão. Da Ferrari, olha que lindo que ele é. Aqui tem um simbolinho, símbolo, achei muito lindo ele. Maravilhoso, meu príncipe. Vocês vão falar, Jay, o que é isso? Gente, é uma capa de chuva super estilosa, eu não tenho nenhuma. E às vezes, sinceramente, faz falta. Essa aqui vai durar pra vida inteira. Ela é, ó, da Laura Biagiotti. É uma marca que tem aqui na Itália, ó. Essa marca aqui, ó. E ela dura pra vida inteira. E às vezes faz falta, né? Quando a gente foi pra Venezia, teve um dia que o tempo não tava querendo firmar. E às vezes também, quando você vai fazer uma viagem, que você é mais difícil usar guarda-chuva, né? Você usa o guarda-chuva pra tampar o bebê e você fica protegida com a capa de chuva. Eu sempre achei muito estilosa, assim, sempre colorida. Eu acho bonita. É uma coisa que vai durar pra vida inteira. Então, eu comprei essa capa de chuva aqui. E eu comprei esse vestido aqui, ó, com essas franjas, ó. Não dá pra ver direito, depois vocês veem looks comigo. Eu acho ele bem bonito pra usar, mas assim não dá pra ver direito. Deixa eu tentar mostrar pra vocês, peraí. A gente não vai dar pra aparecer direito no corpo que ele fica bonito, porque essas franjas dão movimento, ó. Achei lindo. Comprei ele. Aqui, gente, eu comprei um vestido. Gente, eu vou fazer vídeo pra vocês de comprinhas, tá? Mas é porque, às vezes, quando é uma compra, assim, mais pouquinha coisa, uma coisa, assim, que eu quero mostrar no vlog, eu mostro, tá bom? Ele é lindo, ó. Ele tem essa amarração aqui, ele fica bem rodadinho. Eu acho ele maravilhoso. A golinha bem feitinha, ó. Comprei ele. Depois vocês veem o look e vocês veem como é.
tiver essa blusa bem estilosa, bem fashionista, que vocês veem depois como fica no corpo, acho ela bem legal. Olha que linda. Aqui, gente, onde eu moro, tem as feiras, e nas feiras tem aquelas bancarelas que é tudo a 1 euro. Só que nem sempre tudo é 1 euro, tá? Algumas coisas aqui custaram 2, algumas custaram 3. Comprei esse espremedor de batata, eu acho que ele custou 2 euros. Comprei essas duas colmeias aqui, ó. Peraí que eu vou abrir pra vocês. Tá vendo? Essas duas colmeias, eu acho muito funcional esse aqui. Quero colocar lá na cômoda do quartinho do Léo. Não tinha igual a estampa, eu peguei assim, ó. R$1,50 cada uma. Comprei essas duas pulseirinhas aqui, 1 euro cada uma. Esse rolo aqui pra tirar pelo de roupa, de casaco. E essa touca aqui de cetim. Tava tudo embaladinho, mas eu já tirei e decidi mostrar pra vocês agora. Eu tenho outra touca de tomar banho, mas às vezes molha, né? Então, eu peguei essa aqui, às vezes chega a visita também. Caderninho aqui, ó. A capa dele é de madeira. Que o pediatra do Léo pediu pra colocar na pastinha dele. Porque a cada consulta, eles anotam os dados da consulta, o peso do bebê naquela consulta, todos os dados dele. Aí, quando você voltar lá, ele já tem uma base pra saber, né? Então, comprei esse caderninho aqui. Achei interessante porque esse aqui é de madeira, ó. Ó, todo. Esse aqui foi que eu comprei na feira, nas banquinhas de 1 euro. Comprei esse esmalte aqui também. Olha que cor bonita. Gente, antes de terminar esse vlog, eu queria falar uma coisa pra vocês. Vocês viram aí o Léo com bico. Uma coisa que eu falei que não ia dar. Então, já comecei a maternidade pagando língua, né? Ainda bem que no vídeo eu falei, gente, eu pretendo não dar, mas eu não sei se ele vai ser uma criança que vai chorar muito, que eu precise dar. Realmente, eu não queria dar pra ele o bico, mas não teve jeito. Por quê? Porque ele pegou o meu peito como bico. Então, eu não tava dormindo de noite, porque ele ficava horas e horas sugando. E tinha dias que eu não conseguia fazer nada, só no sofá dando peito pra ele. Então, aconselho do meu pediatra, dos médicos que nos assistem, eles falaram pra me dar o bico, pra eu descansar. Porque se você não descansar, uma mãe cansada é uma mãe estressada. Então, a qualidade sua com seu filho pode ser diferente. Então, eu dou o bico pra ele. Procuro não dar durante o dia, né? Procuro dar o mínimo indispensável. Eu procuro dar mesmo só naquela hora que ele já mamou, que ele tá cheio, mas eu sei que ele quer o peito só pra ficar mesmo sugando. E é cansativo demais. Então, eu dou o bico pra ele naquelas horas que eu não sei o que fazer. Mas já tô, assim, planejando já pra tirar, tá? Assim que ele perder esse vício, eu vou tirar. Não que eu seja contra, gente. Isso aí são pontos de vista. Cada um tem o seu. Até minha irmã que tava aqui, é minha irmã... Tem 2 filhos, ela não deu bico. Aí falou assim, Dino, no seu caso não tem condições, porque os meus filhos pegavam o peito, mamavam, dormiam e pronto. O Léo ficava o dia inteiro no meu peito e é muito cansativo, todo mundo sabe. Mesmo porque você tem que fazer as coisas, né? Você tem que lavar as roupinhas, você tem o contorno, né? Com as suas coisas pra fazer. Então vocês viram aí, não julgo quem dá e não julgo também quem não dá. Só que a gente sabe que é um ser humano, não é um robô. A gente planeja uma coisa, sai outra completamente diferente. Eu não queria dar, tive que dar, mas já diminuí já, assim, a quantidade. Ele tá vendo? Agora ele tá sem, ó. Só se ele tiver desesperado, chorando, que eu sei que ele quer o peito, que ele já mamou, que ele ficou um tempão no peito, já dei mamadeira, já dei tudo, aí eu coloco o bico. Mas é muito raro, tá bom? Eu vou terminar esse vlog por aqui, espero muito que vocês tenham gostado. Não deu pra mostrar muito, peraí, gente. Eu vou terminar, gente, esse vlog por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, não se esqueça de avaliar dando like. Se não gostou, dá dislike. Ficou um vlog mais, assim, falhadinho, por causa que eu saí com a minha irmã pra resolver as coisas, né? Então, não deu pra mostrar detalhe por detalhe, que essa semana foi muita coisa pra fazer. Ele tinha médico, tinha que resolver as coisas da minha irmã. Eu fui lá retirar as fotos dele, newborn. Acabou que não tava pronto. Eu queria mandar pra minha mãe como presente de das mães, um porta-retrato bonito. Não deu certo. Queria dar também no aniversário da minha sogra. Não deu certo, porque as fotos estão em atraso. Mas esse final de semana vai ficar pronto. Minha mãe tá vindo aí. Quando ela for, ela leva. Se gostou, dá like. Se não gostou, dá dislike. Se inscreva no canal. Me siga no Instagram, tá? Deixa um comentário, gente. Eu tô lendo todos. Não tô conseguindo curtir, porque é uma coisa de cada vez. Minha rotina tá começando a entrar no eixo. Mas continue deixando aí os comentários. Assim que der, eu vou responder as perguntas. Vou curtir, mas eu tô lendo todos, tá bom? E é isso. Beijinhos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente.